Êxodo, capítulo 17. Amém? Está escrito assim: toda a comunidade de Israel partiu do deserto de Sin, andando de um lugar para o outro, conforme a ordem do Senhor. Acamparam em Refidim, mas lá não havia água para o povo beber. Por essa razão queixaram-se a Moisés e exigiram: dá-nos água para beber. Ele respondeu: por que queixais a mim? Por que colocam o Senhor à prova? Mas o povo estava sedento e reclamou a Moisés: por que você nos tirou do Egito e foi para matar de sede a nós, aos nossos filhos e aos nossos gados? Então Moisés clamou ao Senhor: que farei com este povo? Estão a ponto de apedrejar-me. Respondeu-lhe o Senhor: passa diante do povo, leva contigo alguns anciãos de Israel e tenha na mão a vara com a qual você feriu o rio, e vai. E estarei na sua espera no alto da rocha do Monte Horeb. Bata na rocha e dela sairá água para o povo beber. Amém? Glória a Deus. Amados, quando o Senhor escolheu Israel, na realidade, quando começa a história, começa em Abraão. Deus diz para Abraão sair da sua terra, da sua parentela, que dele faria uma grande nação e faria dele pai de multidões. E Abraão sai sem saber para onde. E de Abraão vem Isaac, de Isaac vem Jacó, e Jacó tem 12 filhos, e de Jacó surgem as 12 tribos. Só que um desses filhos de Jacó, José, Deus tinha um plano diferenciado com ele. Deus dá um sonho, e o sonho de os feixes dos seus irmãos se curvar a José, e na sequência Deus dá um sonho do sol, a lua e 11 estrelas se curvando diante de José. Isso lhe custou muito, porque o Deus que dá um sonho, ele sempre vai pedir algo em troca. Porque às vezes você pensa assim: Deus deu o sonho, Deus fez a promessa, mas existe uma troca. Deus fala assim: Abraão, eu quero teu filho. Deus sempre vai exigir algo. O que é que eu tenho para dar, para pôr no altar? Nunca vai vir de graça, nunca vai vir sempre, porque se vier de graça, você não valoriza. E tinha um preço: tirou José do meio da família e levou para o Egito. Lá no Egito, Deus começa a honrar na casa de Potifar. De repente, uma calúnia o leva para a prisão. E ele não podia guardar no coração raiva, amargura, rancor e não ter culpa. Lá da prisão, muito tempo esquecido, porque ele falou assim para o copeiro, depois de interpretar o sonho do copeiro e do padeiro: fala para Faraó que eu estou aqui injustamente. E o copeiro esqueceu dele, Mandina. E é duro quando você ajuda alguém e essa pessoa esquece de você. Mas José não guardava isso no coração. E quando Deus percebe que ele está pronto, Deus dá o sonho. E José que acorda na prisão, dorme no palácio. Porque Deus, ele honra aqueles que são fiéis, que mesmo na hora da tribulação não arredam o pé. Israel
entra no Egito de forma linda, entra porque José trouxe a família. Só que passa alguns anos, o faraó que se levanta, não reconhece a história de José, e começam a afligir o povo de Deus. E eles dizem assim: esse povo é muito forte, esse povo é poderoso, nós precisamos dar trabalho para esse povo. Olha a estratégia do inimigo: vamos dar trabalho para eles não ter tempo de adorar a Deus. Aleluia. E os anos vão se passando, e chega a época que está assim, Êxodo 2, e foi-se um homem da casa de Levi, e casou com uma mulher da casa de Levi, e eles tiveram um filho, e o menino era formoso, e era belo, e nasce um decreto para matar as crianças, de 0 a 2 anos, Moisés é perseguido no seu nascimento. Só que Joquembede esconde a criança, e Anrão esconde a criança, por 3 meses, irmã Lenaura. Imagina você esconder um bebê por 3 meses, o menino não podia chorar, porque se descobrisse que ele era menino, ele ia morrer. Imagina eles vendo crianças morrendo do lado esquerdo, na casa do lado direito, mas na casa deles não morria, porque quando Deus esconde alguém, o diabo não encontra. Se Deus escondeu, ninguém encontra. Ei, talvez você está preocupado porque você vê morte na esquerda, você vê morte na direita, você vê muita coisa, e você está guardado no esconderijo do Altíssimo. Só que chega uma hora que ela sabe que ela precisa liberar o menino, não dá mais para esconder, e ela pega um cestinho, vai betumar por dentro e por fora, coloca a criança dentro. Você imagine o sentimento dela: é um bebê no rio Nilo, que tinha leviatãs, crocodilos imensos, e ela tem que soltar a criança, ela tem que tomar uma decisão. O nosso problema é não tomar decisão, porque essa decisão causou dor, essa decisão causou lágrima, essa decisão vai tirar dela aquilo que ela tanto ama. Ela precisa colocar no cesto. De Abraão, Deus exigiu Isaac, de Joquembede, Deus pediu Moisés, e de você, Deus está pedindo o quê? E de mim, Deus está pedindo o quê? Ela tem que colocar no cestinho, e acreditar que Deus vai guardar. Glória a Jesus, aleluia. Sabe qual é o nosso problema? O apego. Nós temos dificuldade de desapegar, e Deus está falando: eu quero que você confie que eu estou no controle da situação. Eu quero que você descanse, tem coragem de você agora entrar nesse cesto como um bebê, e ir nas águas, não do Nilo, mas do Espírito Santo, para Ele conduzir a sua vida para onde Ele quiser. Aleluia. E o cestinho vai. Só que na hora que o cestinho sai, lá no palácio, a princesa também sai. Aleluia. Aleluia. O reino espiritual é sincronizado. Ei, se ela demora para soltar a criança, a princesa ia vir se banhar no rio, ia voltar e não ia ver a criança. A sua demora em tomar a decisão está desincronizando o que Deus quer fazer. Aleluia, glória a Jesus. Você fica adiando decisões, é agora, põe o cesto agora, que eu faço a princesa vir, e vai encontrar o cesto, e o bebê.
bebê, volta para sua casa. Ela acha o menino. Miriam dá uma ideia, ela aceita a ideia de Miriam, chama Joquembede, e aí fala assim, ó, eu vou te pagar para você cuidar da criança. Até o problema financeiro foi resolvido por causa de uma decisão. Glória a Jesus. Qual é o Moisés que a gente não coloca no cesto? O que é que a gente fica adiando? Deus faz, você fala, Deus pode mexer em tudo, nisso não. Deus pode fazer o que o senhor quiser, mas isso não. Deus pode trabalhar, mas nessa área não. Deus fala assim, deixa eu trabalhar onde eu quiser. Deixa eu fazer como eu quiser. Deixa eu conduzir para onde eu quiser. Senhor Jesus. O menino cresce e é treinado no Egito como general e como futuro faraó, como estadista, nas melhores academias, nas melhores escolas. Aleluia. Só que Moisés, ele acaba cometendo um ato de um assassinato, vai parar em Midian. Lá em Midian, irmã Dina, com 80 anos, e a promessa não aconteceu. Pastor João, 80 anos, lá vai Moisés guiando as ovelhas. Sabe aquela pessoa já frustrada? Tipo assim, será se vai acontecer mesmo? Porque há 40 anos eu achei que Deus ia libertar o povo e sair fugido. Será que Deus não vai fazer o milagre com 80 anos? Aqui em Midian, num deserto, acorda naquele dia, irmã Dina, como se fosse mais um dia. Aleluia. E lá vai ele conduzindo as ovelhas. E qual é o pastor que sobe monte para levar a ovelha? E lá vai ele, talvez frustrado, como muitos estão frustrados, dizendo, Senhor, a idade chegou, cadê a promessa? O Senhor prometeu e eu criei, mas parece que não vai. Quando vai acontecer? E lá vai ele subindo. De repente, uma árvore chamada sarça começa a pegar fogo. E aí, ele vira para ver. E a voz diz: Moisés, Moisés, tira a sandália dos pés. Porque o lugar que você está é santo. Aleluia. Quem és tu? Eu sou Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Eu sou Deus dos teus pais. Aleluia. Tipo assim, chegou o tempo de eu cumprir a promessa que eu prometi a Abraão, a Isaac e a Jacó, Moisés. É através de você. Eu desci para ver o sofrimento do meu povo. Eu vi o gemido do meu povo, Moisés. Eu vi as lágrimas do meu povo, Moisés. Eu vi o choro. Eu vi Faraó humilhando eles, Moisés. Eu vi as chicotadas, Moisés. E eu te levanto para libertar o meu povo. Arabada, Yasui de comandar Arabash. Oh, Jesus maravilhoso, olha para mim, olha para mim, olha para mim. Deus marca um culto, ó, escute. Deus marca um congresso. Sabe quanto tinha no congresso? Uma pessoa, só Moisés. Deus marcou um culto, irmã Dina, e só tinha Moisés. Aqui tem mais gente do que o culto que Deus marcou naquele deserto. Aleluia.
porque Deus gosta, grandes manifestações de Deus, nunca tinha muita gente. Jesus, quando queria se revelar uma coisa profunda, ele chamava Pedro, Tiago e João. Quando ele quis revelar algo profundo, ele foi no poço de Samaria revelar para uma mulher samaritana. Aleluia! Deus, quando quis revelar o Apocalipse, marcou o culto e só veio João e falou: João, é você mesmo que eu vou revelar o passado, o presente e o futuro. Oh, glória! Glória! Eu creio que hoje Deus quer revelar coisas muito grandes aqui. Eu creio que essa noite é noite de Deus levantar libertadores. Eu creio de chegar numa nova unção que vai despedaçar jugo e quebrar principado. Eu creio que hoje é noite dos libertadores de Deus se posicionarem. Aleluia! Aí Deus levanta ele, você conhece a história? Moisés vai com Arão, manifesta-se 10 pragas no Egito, eles saem do Egito, depois de 430 anos de cativeiro, e eles estão caminhando, irmão João, eles veem o mar vermelho se abrir, e veem o mar vermelho se fechar, e pela primeira vez na história ficar vermelho com o sangue dos egípcios. Só que nessa saída, 3 dias depois de ver todos os milagres no Egito, das 10 pragas, 3 dias depois de ver o mar vermelho abrir e fechar e matar os inimigos, 3 dias depois, esse povo está reclamando. Em Êxodo 17, eles saem do deserto de Sim. Deus fala: vão para Refidim. Deus dá uma ordem para eles saírem do ponto A e irem para o ponto B. E quando eles chegam lá, irmã Dina, não tem água. Que incoerência! Deus me mandar para um lugar que falta o item principal de sobrevivência, que é a água. Foi Deus que mandou, não foi axiologia, não foi profetada, foi Deus falando: vão para ali, eu quero você ali, Marcos Rogério, ali. Aleluia. Tá bom, Senhor. Senhor, não tem água. Ei, como que Deus me manda para um lugar onde está faltando água? Como que Deus me manda para um lugar onde não tem milagre? Como que Deus me manda para um lugar onde não vem ninguém? Como que Deus me manda para um lugar onde está faltando aquilo que eu tanto quero? Aleluia! Deus queria dar um avivamento para aquele povo no deserto. Aleluia! Deus queria saber o que era mais importante: ter água no deserto ou ter Deus no deserto? Aleluia! É melhor ter Deus no deserto e não ter água, do que ter água e não ter Deus. Aleluia! Do que adianta, irmã Dina, entrar em Canaã se o Senhor não estiver conosco? Irmão Eduardo, do que adianta as promessas se cumprirem se o Senhor não estiver comigo? Do que adianta conquistar muitas coisas e não ter a presença dEle reinando na minha vida? É Deus dizendo: eu vou dar uma lição para esse povo. Eu quero saber o que vale mais para eles, água ou eu? Aleluia. Moisés não saiu com um caminhão pipa. Não, no Coca-Cola não resolve a situação. Sabe o que era que Deus esperava daquele povo? Gratidão, celebração de que estavam presos e agora estão livres. Sabe o que Deus queria fazer no deserto? Deus tirou eles do Egito, mas agora precisava tirar o Egito deles. Eles não entenderam e começaram a murmurar, começaram a reclamar.
pegaram pedra para apedrejar aquele que Deus usou para libertá-los do Egito. Eles começaram a desejar as covas do Egito, começou a desejar cebola, descasca a cebola e você chora. Eles queriam as lágrimas do Egito, cebola, pepino. Você fala assim, tem um pepino para resolver, é símbolo de problema. Eles queriam os pepinos do Egito, alho bravo. Eles queriam o alho, a cebola, o pepino e as covas. Eles sentiam o cheiro do alho, sentiam o cheiro da cebola de trás, mas não sentiam o cheiro de leite e mel de Canaã. Oh, glória, aleluia. Você sente o cheiro do problema, mas não sente o cheiro do milagre. Você sente o cheiro de voltar para trás, mas não sente o cheiro de avançar. Sente o cheiro da desistência, da morte, mas não sente o cheiro de Cristo, da vida e da ressurreição. Glória a Deus, aleluia. Santo Deus. E aí Moisés fala assim: o Senhor me deu um abacaxi, o que é que eu vou fazer com esse povo? Porque Moisés, irmã Lenaura, foi orar a Deus, mas ele não chegou lá dizendo: ó, eterno, santo, não, já chegou falando: ó, abacaxi que o Senhor me deu, o que é que eu vou fazer com esse povo? Eles estão a ponto de me apedrejar. Aí o Senhor vem pregar para Moisés, o mesmo Deus que o chamou na sarça ardente, o mesmo Deus que o livrou lá quando ele era um bebê no cesto betumado, vem falar com ele. Aleluia. E a palavra era essa: ó, passa adiante do povo. Por quê, Senhor? Porque no meio dessa murmuração você não ouve a minha voz. Tem muitas vozes perto de você. Nós estamos ouvindo muitas notícias ruins e não conseguimos ouvir a voz de Deus. Deus fala: sai do meio da murmuração, sai do meio desse povo reclamão, sai do meio desse povo medíocre, sai do meio desse povo raquítico, que só quer o aqui e o agora, e não consegue celebrar o que eu fiz, e nem enxergar o que eu vou fazer. Sai perto desse povo, avança, aleluia, passa adiante do povo. Aí Deus dá a segunda ordem: pega os anciãos, pega as autoridades, pega gente experiente, Moisés, pega gente que me conhece, pega gente que tem intimidade comigo. Aleluia. Não pega esse grupo pequeno que não me conhece, pega a gente que tem intimidade. Ei, você está com um problema e não pega a gente que tem intimidade com Deus. Você está com um problema e não chama os irmãos para orar na sua casa, e não chama os irmãos, tem um problemão, e Deus está falando: pega a gente que me conhece, gente que quando fala, eu falo junto, gente que quando põe o pé, eu ponho o meu, gente que quando põe a mão, eu entrego de bandeja, gente que quando fala, eu confirmo o que ele fala. Pega gente que tem autoridade, e a autoridade é gente que vive, glória a Jesus, a minha palavra. Com quem que você anda? Com quem que você conversa? Eva parou para conversar com quem não tinha nada de Deus para falar, parou onde não era para falar, para parar, parou no lugar errado, conversou com a pessoa errada e colocou os olhos naquilo que Deus falou: vai te matar. Onde nós estamos parando? Com quem estamos conversando? O que estamos vendo na TV ou na internet? O que estamos ouvindo? E Deus fala: ouça minha voz,
ouça a revelação da minha palavra, é ela quem alimenta o seu espírito, é ela quem dá governo para a sua alma, para fazer o seu corpo obedecer. Glória a Jesus. Terceira instrução, pega o cajado, Moisés. Moisés, cadê o cajado? Que cajado? O cajado, Moisés, o cajado está aqui, Senhor. É esse aí. Para quê? Pega ele. O mesmo cajado que eu te usei para ferir o mar vermelho. Olha o que Deus está falando. Ei, olha para mim. Lembra dos milagres que eu já fiz na sua vida. Oh, meu Deus. Lembra dos milagres que eu já operei. Lembra dos livramentos que eu te dei. Traz à memória o que eu já fiz. Traz à memória o que eu já operei. Traz memória para o seu coração daquilo que eu já operei. E se vier problemas maiores, eu continuo sendo teu Deus. Aleluia. Nós temos facilidade de esquecer o que Deus fez. Aí a gente fala assim: Deus é bom. Aí na hora do problema a gente não fala Deus é bom. Você fala Deus é bom na hora da vitória. Fala Deus é bom na hora da derrota. Fala Deus é... Irmão, cantar que nem Miriam cantou, até eu canto, irmão. Cantar do lado de lá, depois que Deus abriu o mar, fechou, matou meus inimigos, eu dou até culto de ação de graça. Eu quero ver na culto de ação de graça antes do milagre acontecer. Eu quero ver cantar antes do lado de cá. Eu quero ver falar assim: Deus é bom, com as coisas tudo ruim, tudo do avesso. Eu quero ver fazer que nem Jó, pode estar tudo ruim, mas eu sei que o meu Redentor, ele vive e vai se levantar em meu favor. Aleluia. Glória a Deus. Eu quero ver dar culto de ação de graça antes, irmão. Ô pastor, culto de ação de graça. Por quê? O milagre que Deus ainda vai fazer. Eu queria ver você fazer isso. Eu quero ver agradecer antes. Eu quero ver dar tudo ruim, tudo torto, do avesso, o vento soprando para você falar assim: eu te dou graça, porque eu sei que isso é bom, porque todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus e são chamados segundo o seu propósito. Porque eu sei que tudo pode e nenhum dos teus pensamentos podem ser impedidos. Aleluia. Esse povo não, esse povo estava preocupado com pão, estava preocupado com água, mas não estava preocupado com Deus. Glória a Jesus. Deus permite algumas coisas faltarem para ver se a nossa fé, para ver o quanto que a nossa fé é nele, ou a nossa fé está em coisa. A nossa fé não é para alcançar o que eu não tenho, é para eu repartir o que eu já recebi. Glória a Jesus. Ô Marcos Rogério, parece que Deus é mau. Não, Jesus põe os discípulos no barco e fala: vamos chegar do outro lado. Olha para mim, você sabe por que que vem tempestade no meio do mar? Você sabe por quê? É só para testar o seu barco. A tempestade no meio do mar é para testar o seu barco. Aleluia. E o seu barco só vai afundar se você pular dele. Fica no bar. Muita gente na tempestade ele pula. Por isso que alguns morrem, por isso que alguns desviam, não sabe ficar. E a proteção é para quem está dentro do barco, porque Jesus está dentro do barco. Aleluia. Ele está dormindo, mas está dentro do barco. O nosso problema é que na tempestade a gente desacra, que nem um discípulo. O Senhor não percebe que nós vamos morrer? Aleluia. Mas deixa eu ver se vocês vão morrer. É para chegar do outro lado. Você vai para o lado do barco ou vai chegar do outro lado? Por que que você quer parar se seu Deus quer te levar para o outro lado? Aleluia.
Por que que você não agradece? Pega o cajado. Aí Deus fala assim, ó, mandou passar adiante, pegar gente experiente, pegar o cajado. E agora, Senhor? Vai lá na rocha que eu estou te esperando. Rocha? É. Mas, Senhor, não tem nenhum escrito que água saiu da rocha. Não tem nenhum escrito que água saiu da rocha. É, Moisés, eu quero fazer uma coisa nova. A água vai vir de onde você menos imagina. Moisés, eu vou trazer o que você precisa da onde você menos imagina. Da rocha. Vai lá. Quando ele chega lá, ó, que ele fere a rocha, a água sai e o avivamento acontece. Todos são saciados pela água que saiu da rocha. Foi um avivamento em pleno deserto. Glórias a Deus. Arabadara calarabadara subia. Eles foram avivados. Mas olha para mim, os inimigos, os amalequitas, perceberam que eles estavam reclamando e abriu uma brecha para vir contra eles. O inimigo percebe quando nós estamos guerreando contra nós mesmos. O inimigo percebe. E os amalequitas vieram. E aí Moisés falou para Josué: Josué, pega gente experiente. Eu já aprendi a lição com Deus. Pega gente experiente desta batalha. Eu, Arão e Ur vamos subir o cume do monte. Glória a Jesus. E Josué desceu com os homens experientes para a guerra. Quando Moisés erguia os braços, Josué vencia. Quando Moisés baixava os braços, Josué estava perdendo e os amalequitas estavam vencendo. Arão e Ur percebem e vão ajudar Moisés. Aleluia! Porque Moisés estava com o cajado erguido. Quando o cajado está erguido, o povo de Deus vence. Quando o cajado está abaixado, o povo de Deus. Só que a mão de Moisés estava cansando por causa do peso daquele ministério, daquele cajado. Aí Arão e o senta Moisés numa pedra, ergue os braços, e naquele dia Josué desbaratinou Amaleque. E Deus falou: põe no memorial. Aleluia! Sabe por quê? Os amalequitas, eles eram covardes, eles esperavam a pessoa desanimar para pegar ela. Eles esperavam a pessoa cair para pegar ela. Os amalequitas se alegravam com a queda dos outros, com a fraqueza dos outros. Pegava só os fracos, desistentes, os que caíam. Mas naquele dia, Deus desbaratinou e riscou os amalequitas do mapa. Sabe por quê? Porque alguém gerou um Moisés, um libertador, e libertou o povo de Deus das mãos do Egito, das mãos do faraó, e continuou guiando em pleno deserto, porque Deus tem aqueles que Ele pode contar a qualquer hora do dia ou da noite. Glória a Jesus. E Deus te trouxe aqui hoje para dizer: deixa eu gerar o avivamento através de você. Sim, Jesus. Aleluia. Deus poderoso. Aleluia. Deus não precisa de muitos para gerar o avivamento. Deus precisa de um. Um corajoso. Um doido. Aleluia. Alguém que não tem medo. Alguém destemido. Alguém ousado. Alguém atrevido. Que tem coragem de fazer o que os outros não fazem.
Alguém que mesmo no meio da multidão, ele não é multidão, ele é diferente. Aleluia. E Deus está falando hoje para mim e para você. Passa diante do povo, faz o que o povo não faz. Caminha com gente que me conhece. Muda suas amizades. Se você caminha com gente que não leva você para cima, se afasta. Sai de perto de quem reclama, de quem murmura, só fala mal de alguém, de um e de outro. E traz à memória os milagres que eu já operei na sua vida, os milagres que eu já operei através de você. Traz o milagre que eu dei para o seu filho, para a sua filha. Traz o milagre, traz na memória que você era solteiro e hoje você é casado. Você não tinha casa, hoje você tem casa. Você não era batizado, hoje você é batizado com o Espírito Santo. Que você não pregava, hoje você prega. Que você não cantava, hoje você canta. Estava doente, hoje está curado. Traz a memória. Traz a memória. Eu quero trazer a memória aquilo que me traz esperança. Glória a Jesus. Se queremos um avivamento, temos que usar a gratidão. E Deus te trouxe aqui hoje para dizer: seja grato. Por que reclamas? Por que está abatido se eu tenho sido tão bom contigo? Por que está triste se a minha alegria é a tua força? Aleluia. Por que você não libera perdão? Por que você não libera essa mágoa, esse rancor? Por que você não libera essa traição? Por que você não libera essa humilhação e deixa eu te usar como eu quero? Eu tenho coisas maiores do que o que fizeram com você. O que fizeram com você é pequeno demais para aquilo que eu tenho para realizar em você e através de você. Só quem quer isso, dá um glória para Ele nesse lugar.